E aí galerinha, eu sou o Rogério do seu canal Metaverso Infinito. E hoje eu vou mostrar, como de costume, mais uma operaçãozinha no mini dólar, dessa vez baseada somente nas fases de mercado, que vai permitir um scalp rápido entre as fases D e E de mercado. Mesmo assim, vamos analisar todo o contexto de preço e volume. Bora lá! Inicio a análise já enxergando a fase A de pânico extremo. Seguida pela reação automática, na fase B e C já mostra direto um pequeno spring, passando quase diretamente para a fase D, onde temos testes consecutivos em cima da VWAP ancorada no fundo do spring. Marco range nesse fundo, aguardando um sinal mais forte e consistente. Nesse momento entra mais um teste na VWAP com um pavio longo e em seguida uma vela laranja, o que é o gatilho da entrada. Coloca o stop abaixo da vela de força e o alvo na expansão de 100% de FIBO desta movimentação. Vamos ver o que acontece? E foi lá, pessoal. Foram 7 pontos com 3 contratos. E aí galera, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Comenta aqui embaixo, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal para receber mais operações, ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo.